mensagem para um dia melhor. E se não deu certo, recomece. Se te enganou, esquece. Se te fez sorrir, agarre. Se te fez chorar, desamarre. Se não te ligou, não ligue. Se mentiu, duvide. Se te chamou, faça parte. Se te esqueceu, descarte. Se te deixou para trás, siga em frente. E se deu medo, enfrente. Eu não sei quem é que escreveu isso, de quem é a autoria. Porém, achei bastante interessante, verdadeiro e compartilho com você nessa nossa mensagem de hoje. Só para te mostrar que talvez a vida seja bem simples. Nós é que conseguimos complicar a vida. Então vamos analisar isso. Se algo não deu certo, recomece. Faça de novo, ou ao menos faça diferente. Ou mesmo tente pensar que não deu certo porque talvez venha coisa muito melhor pela frente, ou simplesmente porque não deu, não tinha que dar. Se alguém te enganou, esqueça. Vai fazer de novo. Não merece sua confiança de repente. E muito menos seu tempo desperdiçado com alguém que não tem a mínima pretensão de estabelecer uma relação verdadeira com você, ou não é? Se te fez sorrir, fique. Se agarre. Momentos felizes nem sempre estão à nossa mão. E muito menos à nossa disposição. Então, aproveite e recarregue as baterias com quem te faz sorrir de verdade. Ah, e faça alguém sorrir também. Eu te garanto que vale a pena. Se não te ligou, ligue. Nessa máxima eu vou contradizer um pouquinho, viu? Porque às vezes, aquela pessoa que não te ligou passa por um momento difícil. E um simples telefonema seu pode lhe dar um bom agrado. Fazer um bem tremendo. Mas se você ligar e te desprezar, daí esquece, né? Bola pra frente. Se mentiu, duvide sempre. Há sempre mais mentira uma atrás da outra. E se é assim, não vale a pena pagar pra ver, não é? Se te chamou, vá, aproveite. Faça parte dos bons momentos. Provavelmente existe um motivo verdadeiro para que a pessoa tenha te convidado, te chamado, para querer você por perto. E como é bom ser querido, né? Como é bom ser amado, ser amada. Se te esqueceu, esqueça também. Pode ser doloroso cair no esquecimento de alguém, principalmente aquele alguém que nos é tão precioso, tão amado muitas vezes, mas amor, ah, amor. Amor precisa de retorno, de calor, de carinho, de amizade, de parceria. Provavelmente quem te esqueceu já não quer mais ser lembrado. E vale a pena você ficar se remoendo por isso? Acho que não, né? Se te deixou para trás, caminhe, ande, corra, mas siga em frente. Lindo mesmo são aquelas pessoas que te dão a mão e que seguem ao seu lado. Aí é diferente. E se deu medo, vai com medo mesmo. Enfrente. Amizade, felicidade, amor, lealdade, parceria, companheirismo foram feitos para quem tem coragem de seguir em frente. Então, se der medo, vai com medo mesmo. Só para te lembrar, não coloque a tua vida nas mãos de ninguém. Porque a sua felicidade só depende de você, viu? Não esquece disso. Pense nas minhas palavras hoje. Se não deu certo, recomece. Se te enganou, esquece. Se te fez sorrir, agarre. Se te fez chorar, desamarre. Se não te ligou, não ligue. Se mentiu, duvide. Se te chamou, faça parte. Se te esqueceu, descarte. Se te deixou para trás, siga em frente. E se deu medo, vai com medo mesmo. Segue em frente. Bom dia para você. Que seja um dia maravilhoso.